Pau verde que demora mais do que queimar. É só eu que trabalho aqui? Meu filho. Ó, agora tem uns grossos ali, ó. Ó, uns grossos ali, ó. Galera, já terminando de pegar lenha. Voltando. E a gente colocou a lenha pro lado de fora da cerca. Então a gente tá indo encontrar os outros integrantes. Isso aí mesmo. Então a gente tá indo agora buscar a lenha. Agora é o trabalho mais difícil. Né, Kira? Agora é o trabalho difícil. Levar a lenha no ombro. Vai se lascar. Tem muita areia, tem muita fogueira. Eita, peraí. Aí nós fazemos a fogueira. Os pessoal brigam por causa de lenha. Agora é movimento de moto. Eles vão fechar a rua não, pô, vamos pra cá, ó. Assalto. Vamos chamar. Tá gravando? Eita, é muita lenha. Tá Dá gravando? pra fazer uma fogueira grande.